E aí galera, bom dia, saudações a todos, é bom dia porque não deu meio dia, hein? Onde é que nós estamos? Ali. Ó, Rede Pneus, Bento Gonçalves, Rio Grande do Sul. O que é que nós estamos fazendo? A princípio vamos dar uma calibrada em todos os pneus, né Cássio? Vamos lá, tem que estar bem calibradinho aí pra dar um bom resultado, né, Kiko? Dá um bom resultado e é interessante andar com os pneus calibrados, né? Bem interessante. Tá dando diferença, já deu diferença aí? Eu estava com 108. Olha, aí. Calibrado certo, sabe que é 120. 120, né? Então vamos deixar tudo certinho. O bom é calibrar com ele frio, que o pessoal fala. Isso. Então, frio porque quente ele altera, né? Vai altera. Pra 10% a mais, né? Aí. Além de calibrar todos os pneus, vou calibrar todos. Aqui é o seguinte, eu vim aqui para mexer com um pneu, parceiro desse, tava rodando por dentro, ele começou a desombrar aqui de um lado, só um pneu. Aí a gente até tava com aquela dúvida, será que é o quê? Será que é calibragem? Será que é alinhamento? Então foi no começo, ele estava um pouquinho desalinhado, então foi o que o Cássio falou, no começo ele gastou diferente e aí ficou comendo diferente, né? Por causa de alinhamento. Olha a quantidade de pedra que pega aqui. Aí, depois eu vou tirar tudo aí. E tá gastando tudo parelhinho. Só o que o rapaz lá tá desmontando, que vai virar na roda daí. Como ele tá gastando assim, ele vai virar na posição. Aqui, ó, explicar melhor. Aquele pneu que eu tirei, ele tava gastando mais aqui assim, ó. E aí o que que eu vou fazer? Eu vou virar pra ele rodar aqui pro lado de dentro. Certo? Daí ele vai se alinhar. Interessante é virar na roda. Aí, ó. Pode ver que tá gastando parelhinho. Parelho, não cria nem aquela farelinha, né? Olha a quantidade de pedra. Nunca vi pra catar tanta pedra nesse pneu. E ele tá suspenso. Tá tudo ok. Eu vim aqui porque o Cássio me pediu. Kiko, quando fizer uns 30 mil quilômetros, vem aqui pra nós dar uma olhada nesse pneu da tração. Porque eu recapei eles aqui, né? Mandei recapar aqui na Rede Pneus. Olha lá. Rede Pneus. Então foi recapado aqui, né? Esse pneu aqui, ele tem essa recapagem aí, ó. Então ele falou, ó, não precisa nem mexer. Tá com 30 mil, não precisa nem fazer rodízio. Tá gastando parelhinho. Parelhinho, parelhinho, parelhinho. Como ele tá bem alinhado, né? Importante é o caminhão tá bem alinhadinho. E aqui também, ó, os pneus da dianteira. Tá comendo certinho. Tanto de um lado como do outro. Ó, o camaleão parece que é azul agora. Aqui também, ó, parelhinho. Certinho. Show de bola. Vou terminar a calibragem aqui. Depois eu mostro pra vocês lá como é que vai ficar o pneu
Que eu mandei virar na roda. Tá lá. Aqui, ó. Quer ver a diferença que deu? E aqui no escuro não vai dar pra ver bem direito. Mas ele tem uma ondulaçãozinha. Ó. Ó a ondulação aqui, ó. Ó. Então ele vai rodar pro lado de dentro. Aí ele vai se alinhar. Aqui, ó. E estamos então na manutenção hoje. Tá boa? Só para deixar tudo ok, ó. Calibragem e rodízio de pneu. Aqui, ó, galera, quando quiserem mexer com pneu, quer botar uns pneuzão na carreta lá. Ah, aqui é trator, né? Aí, ó. Aqui na loja da Rede Pneu, hein? Pode vir que vai ser bem atendido pelo Cássio, nosso amigo Cássio. Ó. Rede Pneu aqui em Bento Gonçalves. Deixa eu até pegar um ângulo pra você saber onde é que é. Pra você que é da região, claro. Sabe o lugar que eu tô falando, onde é que é aí? Aqui em Bento Gonçalves. Nesse sentido aqui você vai pra Garibaldi, certo? E nesse sentido aqui você vai pra... pode ir pra Veranópolis. E hoje nós estamos fazendo um rodízio de pneu. Então aqui na Rede Pneu, hein? Sempre é bom dar uma conferida, né? Calibrar, fazer o rodízio. Então, agora eu vou mostrar pra vocês o que na verdade eu fiz aqui agora. Foi esse aqui. Aí, como eu falei, ó. Ele gastou ondulado, né? Até estranho, porque do outro lado lá tá normal. Só aqui, ó. Então, antes que ele gaste prematuro, que ainda tem a flechinha aqui, ó. Tá enxergando essa flechinha aqui? É até onde o pneu pode chegar, a borracha ali, ó. Pra depois botar uma recapagem. Então, isso aí tem muito pneu, hein? E ele trabalhando os dois juntos aqui, ele vai pegar menos, né, no asfalto. Vai pegar mais um meio lá agora. Então ele vai endireitar agora, hein. Temos bom de pneu, uma barbaridade, hein. Só trabalhar agora, hein. Agora ficou como eu queria, hein. Show de bola. Beleza. Vamos lá. Trabalhar. Falou, diretoria. Um abraço. Quer mandar alguma lembrança? Quer mandar lembrança pra alguém? Ô, pessoal, opa. Aqui é a loja do cliente aqui da Rede. Se alguém precisar, nós temos as ordens. Já, aí. já recomendei aqui, já. Já passei até o endereço, já. Muito bom, tá vendo? Obrigado. É, vários clientes aí, eu venho fazer serviço aqui com eles aí. Beleza? Deixei com o pneu, já sabe onde é que é. Obrigado. Só falar com o Cássio. Valeu, Cássio. Vamos lá? Você vai dar uma olhadinha pra mim aí? Ajuda a me manobrar ali. Beleza? Então vou ter que manobrar. Tô com o celular, não vou poder ficar com o celular na mão. Então vamos fazer a coisa certa. Um abraço.